mão de Terbaumer entre eles. Outra vez agora voltamos para o salto com vara. A tentativa agora de Lobinger. Tentativa nos 6 metros. A terceira e última, hein? É, os nossos amigos acompanham ali do lado direito. O X é quando você falha na tentativa. A bolinha é quando você superou aquela marca. Ele já tem 2X, significa que falhou 2 vezes. Vamos ver agora. E aí está. Consegue superar a marca de 6 metros. Lobinger consegue colocar todos os espectadores de pé no estádio de Colônia, superando a marca dos 6 metros. O público. Wilson Kipketer, com 1 minuto 41 segundos e 24 centésimos. Essa é a nova marca. Aliás, o Wilson Kipketer quebrou a marca do Sebastian Coe, que resistiu durante 16 anos para a prova dos 800 metros. E o Kipketer, na série Golden Four, conseguiu romper o recorde mundial. Está ali o Wilson Kipketer na raia número 5. O Wilson Kipketer, que não pôde competir nas Olimpíadas em Atlanta. Ele nasceu e fez sua carreira inicial no Quênia. Era um dos melhores corredores quenianos, porém já estava vivendo na Dinamarca há 7 anos. Pediu a cidadania, que foi aprovada. E a Federação Queniana de Atletismo, num gesto mesquinho, no meu ponto de vista, negou a transferência de Kipketer para a Dinamarca. Assim, ele não pôde disputar os Jogos Olímpicos em Atlanta. E aí vão eles preparados nessa prova que o brasileiro Joaquim Cruz já venceu nas Olimpíadas de 1984, vencendo a medalha de ouro, e foi medalha de prata também em 1988. Duas voltas, uma prova fabulosa, os 800 metros para homens. David Kiptoo é um dos coelhos para essa prova. Falando rapidamente nos brasileiros, né, Rob? Eu gostaria de mencionar o belo papel de Claudinei da Silva, o único atleta brasileiro na série Golden Four. Nessa verdadeira reunião de nações, onde todos os países estavam presentes, o Brasil com apenas um representante. Claudinei da Silva fazendo um belo papel, correndo com os principais atletas nas provas de fundo. Vai aqui o nossa saudação para o Claudinei da Silva. O recordista mundial é Kipketer, com 1 minuto 41 segundos e 24 centésimos. 49 segundos já foi gerado na primeira volta. O ritmo é de recorde mundial. E bem ao seu estilo ali, o Wilson Kipketer, camiseta branca, já vai ultrapassando o líder, assumindo a ponta nessa prova. A distância de Kipketer, faltando 200 metros para o final. Impressionante o ritmo do atleta, 26 anos de idade, agora com cidadania dinamarquesa. O recorde mundial à esquerda. É ele que tem um sabor especial, né, Rob? Aqui derrotando os quenianos, seus antigos compatriotas. E olha só, atenção, hein? Vai conseguir quebrar e aí está. Mais um recorde mundial na marca dos 800 metros para homem. 1 minuto 41 segundos e 13 segundos e 13 centésimos. Wilson Kipketer. Um recorde que demorou 16 anos para ser quebrado. Havia sido estabelecido, como o Marco falou, pelo Sebastian Coe em Florença, na Itália, em junho de 81. É quebrado agora consecutivamente pelo Kipketer. É, duas vezes esse fenômeno do atletismo internacional quebra o recorde mundial duas vezes em duas semanas. Impressionante a forma física de Wilson Kipketer. O segundo colocado queniano, Patrick Conchelá, ficou tão atrás que a câmera da ESPN não conseguia registrar a presença do segundo colocado. Vence a prova com tranquilidade, tempo de 1 minuto 41 segundos e 11 centésimos, aí consagrando-se como o campeão dos 800 metros e dando mais uma vez a resposta aos quenianos que o impediram de disputar os Jogos Olímpicos em Atlanta. Quem está lucrando é a Dinamarca, com o maior nome do atletismo nessa distância. E aí está a repetição da final. Todo mundo fala no recorde do Sebastian Coe, mas o recorde que resistiu mais tempo foi de Harbig,
durou 16 anos na marca de 1 minuto e 46 segundos até ser quebrado pelo atleta da Grã-Bretanha, Sebastian Coe. E aí está a confirmação do novo recorde mundial na marca dos 800 metros, 1 minuto, 41 segundos e 11 centésimos. E ele termina a prova ali, né, Rob? Sorriso no rosto, parece estar descansado, né? Está pronto para correr mais 800 metros, pelo jeito. E aí está o atleta cumprimentando o coelho, o Davi Kiptu, queniano também. Atleta sul-africano Patrick Conchelá ficou na segunda colocação com 1,42 e 98 centésimos. Sensacional a prova pelo atleta que agora defende as cores da Dinamarca. É, falando em Europa, uma prova ruim para o Verhoeven Rodal, norueguês. Ele que conseguiu a medalha de ouro em Atlanta, finalizou essa prova em nono lugar. Recebendo o aplauso do público que comparece ao estádio em Colônia, na Alemanha. Wilson Kipketer, portanto, recordista mundial na marca dos 800 metros. Outra vez a repetição, uma distância impressionante dele para o segundo colocado. Uma prova magnífica. Os 110 metros com barreiras, uma prova rapidíssima. E olha só quem está aí, hein? Entre eles, Alan Johnson, o recordista olímpico nas Olimpíadas de Atlanta, onde ele conseguiu a medalha de ouro com a marca de 12 segundos e 95 centésimos. É, o Alan Johnson também venceu o campeonato mundial, não se encontra na mesma forma. O recorde mundial pertence a Colin Jackson, da Grã-Bretanha, com 12 segundos e 91 centésimos. Atletas preparados? E aí está a largada. Largada falsa. É, e quem queimou a largada foi justamente o americano Mark Creer, ele que obteve a prata em Atlanta. Você vê ali no lado direito, o Mark Creer largou na frente, acabou queimando a largada. Aí é dois. Aliás, Rob, a gente vai ter aqui uma espécie de tira-teima em relação a Atlanta. Nós vamos ter o campeão, que foi o Alan Johnson, o prata, que é o Mark Creer, e o Florian Schwarzhoff, que vemos aí, número 136, atleta da Alemanha, que ficou com a medalha de bronze. Outra vez os atletas vão se preparando para a segunda largada, a primeira largada falsa. O público começa a aplaudir. Aí com o número 65, o alemão Florian Schwarzhoff. Schwarzhoff, corredor alemão, que tem uma vantagem teórica sobre os outros, 2 metros e 1 centímetro de altura, muito alto, que facilita bastante ao cruzar os obstáculos. Uma prova que vem sendo dominada pelos atletas americanos nos últimos tempos. E aí estão eles preparados, hein? A largada vale. Johnson na raia 3. Creer vai abrindo vantagem na última barreira e aí está, consegue a vitória na marca de 13 segundos e 10 centésimos, o americano Mark Creer, França, e também Samuel Matet, da Zâmbia, campeão mundial na raia 4, que aí está a largada. Recorde mundial para esta prova pertence a Kevin Young, dos Estados Unidos, 46 segundos e 78 centésimos. Temos a presença do campeão mundial, Stéphanie Diagonal, o francês. Diagonal tentando imprimir um ritmo forte por dentro. Stéphane Diagonal. Bronson, Brian Bronson é o líder. Bronson com um pouco de vantagem nos 100 metros finais. O recorde mundial, 46 segundos e 78 centésimos. Brian Bronson vai conseguir a vitória e consegue com a marca de 47 segundos e 95 centésimos. Brian Bronson. E o Diagonal, o campeão mundial,
acaba ficando na terceira colocação. É uma vitória com sabor. O atletismo jamaicano a vencer uma medalha de ouro nas Olimpíadas. Foi o que aconteceu em Atlanta. E aí a campeã mundial. Ela que é a Nesda Bidouane, do Marrocos. Ela surpreendeu uma prova onde a Dion Hamens, que vamos aí, era a favorita para vencer o campeonato mundial. A marroquina Bidouane acabou levando a medalha de ouro. Portanto, raia 3, Dion Hamens, da Jamaica, a grande favorita para essa prova, campeã olímpica. O recorde mundial pertence à americana Kim Bateman, 52 segundos e 61 centésimos, estabelecido em Gotemburgo, em 1995. Kim Bateman, que agora está correndo os 400 metros simples, ou seja, sem as barreiras, dando lugar aí a Dion Hamens, que sem dúvida alguma é a rainha dessa distância. 150 metros para o final da prova, os 400 metros com barreira para mulheres. Hamens controlando a prova, o recorde mundial à esquerda do seu vídeo. Tabienne Parris, da Jamaica, também vem na segunda colocação. E aí está uma prova tranquila, uma vitória com folga de Dion Hamens, da Jamaica. É uma vitória absoluta, uma vitória para não deixar as dúvidas. Dion Hamens controlou as adversárias do começo ao fim. Inclusive, não deu o máximo do seu potencial. Fernanda Ribeiro, 14 minutos, 36 segundos e 45 centésimos. A prova já em andamento. O recorde mundial a que o Marco se refere foi estabelecido em Hetchel em 1995. Portanto, já durando aí mais de 2 anos, faltando 12 voltas para o final da prova, temos aí apenas o início dos 5 mil metros. É uma ausência sentida nessa prova, sem dúvida alguma, é de Gabriela Szabo, a romena, o maior nome na disputa dos 5 mil metros, preferiu se poupar para a disputa da série Golden Four, onde a vencedora nos quatro mirins recebe 20 barras de ouro no valor de US$ 350 mil, não está participando do torneio aqui em Colônia. Mesmo assim, possuímos um grupo forte aqui que deve fazer um bom tempo. Por metros ali, tivemos a marca. Agora vamos ao salto triplo. A tentativa de Rodícia Mateesco. Quinto salto triplo. Rodica Matiscu, portanto, da Romênia, ela que já é a líder, ela que chegou a ultrapassar 14 metros e 29 segundos para assumir essa liderança. É um bom salto ali, valendo 14 metros e 29 centímetros. Está confirmado ali o salto dela. Próximo salto. Voltamos então aí. Agora faltando 9 voltas para o final dessa prova dos 5 mil metros para mulheres. Liderando a Luminita Zaituk. Representante da Alemanha. Com certeza está tendo aqui o apoio do público. Aliás, as corredoras. No feminino existe um equilíbrio maior entre as representantes europeias e as africanas, o que já não acontece no masculino, onde o número de representantes da África é bem superior aos da Europa. Agora a tcheca campeã mundial, Sarka Kasparkova, vai tentar aí mais uma vez, ela que foi campeã mundial, vamos ver se ela consegue superar a romena. É ela que no campeonato mundial em Atenas teve uma marca impressionante, 15 metros e 27 centímetros. Pede o apoio do público, portanto, a competidora número 18. E aí vai ela. Kasparkova, o salto é bom. Ela fica esperando a marca. É, vamos acompanhar aqui a tábua
ou seja, ela pisou, ela pode inclusive pisar naquela parte branca anterior à tábua. Até ali o salto é considerado válido. Você vê no fundo ali o juiz com a bandeira branca, confirmando a validade do salto de Sarca. Também participar da prova dos 5 mil metros para melhorar o seu ritmo nas distâncias mais curtas. E um fator que deve ajuda, sem dúvida alguma, as corredoras da África, é a temperatura que está subindo aqui no estádio em Colônia. Quanto tempo o tempo vai se tornando mais quente, a temperatura vai subindo, o que favorece os corredores africanos. Os corredores europeus preferem uma temperatura mais baixa, bem mais próxima do que eles estão acostumados nos seus treinos. 3 mil metros, marcados aí com 8 minutos, 53 segundos e 88 centésimos, portanto. Aí você vê mais atrás, com o número 132, a marroquina Zora Kaziz. E com o número 24, a francesa Chantel D'Alembar. Temperatura aí já muito próxima dos 30 graus, muito calor aqui. E as corredoras africanas, mais acostumadas a essas condições de disputa, vão aí dominando a prova dos 5 mil metros. À direita, com o número 98, a queniana Lídia Cheromei. E com o número 23, a etíope Birene Adere. É ali um pouquinho mais atrás, número 103, a Tegla Lorup, do Quênia. Uma veterana do atletismo, já teve seus momentos de glória, principalmente na temporada 95-96. Está aí competindo com corredoras mais jovens e, por enquanto, conseguindo uma medalha de bronze. Uma delas ali é a Malot, que vem logo atrás ali com o número 212, que é outra corredora queniana. Repetindo mais uma vez o recorde mundial dessa prova, 14 minutos, 36 segundos e 45 centésimos, obtido pela portuguesa Fernanda Ribeiro em julho de 1995. Aliás, um dos segredos do bom condicionamento tanto dos quenianos como das quenianas, é que no começo da temporada, aliás, na pré-temporada, as Forças Armadas do Quênia desenvolvem um trabalho junto com seus atletas. Eles fazem um condicionamento físico bastante forte com seus corredores e eles chegam para o começo de temporada, geralmente em condições melhores do que a maioria dos atletas representando os outros países. Ali é Larup com o número 113, escutamos então a sineta, marcando aí a última volta da prova dos 5 mil metros. A Tegla Lorup, número 113, ela que vive em Londres, porém faz todo o seu treinamento de pré-temporada no Quênia. Todos os atletas, existe uma espécie de convocação voluntária para esse programa de pré-temporada no Quênia. Vejam só, hein? Cheromai conseguindo abrir um pouquinho de vantagem depois da Birene Adere tentar ultrapassá-la, faltando meia volta. Aí vai a corredora queniana abrindo um pouco de vantagem sobre a etíope Birene Adere. Ultrapassa uma retardatária. Ali a japonesa Yunko Asari. O recorde mundial à sua esquerda já não vai ser mais batido, mas a queniana Lídia Cheromei vai conseguir a vitória e a medalha de ouro no Grand Prix de Atletismo de Colônia. É um tempo fraco para a prova de 5 mil metros. A Lídia Cheromei vence a prova em 15 minutos, 5 segundos e 7. Você acompanha no lado esquerdo ali o recorde mundial da Fernanda Ribeiro, a portuguesa. Mesmo assim, triunfo do Quênia no feminino. A última volta completada em 3 minutos e 1 segundo. Aí a americana tentando chegar entre as primeiras, Ylva Dreyer, que acaba na sétima colocação com a marca de 15 minutos, 53 segundos e 37 centésimos. E aí está o buquê para a vencedora da prova, a Lídia Cheromei. Momentos finais da prova, uma prova sob um calor intenso. Inclusive, quatro corredoras não conseguiram completar a prova. Aí, portanto, a confirmação, a vitória da queniana. Quatro quenianas entre as
três quenianos entre as quatro primeiras colocadas. Queromei, portanto, vence a medalha de ouro. A cidade de...